The Golden White Family, senhoras e senhores, vamos agora receber com todo o nosso amor, com toda a nossa alegria, com toda a nossa força, os mais novos recém-casados neste momento, juntamente com seus filhos, eles, Oliveiras Family!
times. I'd like to invite the Newlyweds children, Eduardo Jr. and Danielle de Oliveira, to have the honor of sharing this dance with their parents. Eu gostaria de convidar os filhos do casal Oliveira, Eduardo Jr. e Danielle de Oliveira, para ter a honra de desfrutar desta dança com seus pais. And nothing seems to